Gente, é neste domingo, está chegando o mega show do aniversário dos 25 anos da Rádio Saudades. Ainda não comprou seu convite? Aqui no Serginho Calçados tem. Eu estou aqui, inclusive, com o Serginho. Serginho, vem aqui, dá uma olhada no sapato, aproveita e leva um convite para a festa. Não, com certeza. Sabe que Serginho Calçados sempre foi parceiro, né? A nossa rádio, com a nossa TV. E nós estamos em festa, porque 25 anos agora não é para ninguém, né? Tem que ser realmente, é um prazer de estar junto com o pessoal. E olha, tem que vir Serginho Calçados. Vem, já compra o sapato para ir bem legal, bem bonito realmente agora para essa super festa que vai ter agora nesse final de semana. Então aproveite, porque realmente tá sendo limitado. Você sabe que vendeu muitos ingressos, então o pessoal tem que aproveitar porque tem ainda. Então vem correndo em Serginho Calçados, aproveite e vai ser uma festa super legal. Então desde já, Serginho Calçados manda um grande abraço para toda a equipe, né, da nossa rádio. Então vem correndo, Serginho Calçados, aproveite, compre o sapato e compre o seu ingresso e vá agora nessa festa super legal que vai ter nesse final de semana. Está aí, valeu, Serginho. Então vem pra cá no Serginho Calçados, adquira já seu convite, porque ó, eu estou aqui com o Adriano Drex. Adriano, fala pra gente aí das megas atrações deste domingo. É isso daí, Uncas. Pessoal que está em casa assistindo a TVM, no domingão, a partir da 1 da tarde, teremos muitas atrações lá no show de 25 anos da Saudades FM. Entre elas, Zé Felipe, Dailara, Grupo do Bola, Zé Henrique Gabriel, Gustavo Mioto, Banda Malta, Juliano César e muito mais, Uncas. Você não vai querer perder, né? Ninguém vai ficar de fora, né? É isso aí, então se não adquiriu o seu convite, não perca tempo. Vem aqui no Serginho Calçados, que ainda tem.